Olá, professores, eu sou Ivete Rafa, arte educadora e pedagoga. Estou aqui para mais um vídeo, mais uma técnica interessante que você pode fazer aí com seus alunos e obter resultados maravilhosos, tá? Então, a gente vai precisar aqui de pouca coisa e rende muito esse material todo aqui que eu vou te mostrar. Então, o que eu preciso? De uma ecotela. A ecotela, gente, é um material da Nova Print, tá? É uma tela de papelão reciclado que a gente monta, né? Eu vou fazer aqui, ó. Eu tiro esses recortezinhos, tá? E aí eu monto minha ecotela, tá certo? Então, assim, ela tem quadrado e retangular em dois tamanhos. Então, eu faço assim, ó. Primeiro, eu dobro de um lado, dobro do outro, tá? E depois eu coloco as travinhas pra dentro, dobro novamente, encaixo. Ela é auto-encaixável, é muito legal esse material. É tela de papelão reciclado. Então, ó, a gente faz aqui, encaixa aqui. E aqui eu faço a mesma coisa, encaixo aqui, ó. Mas eu vou fazer com ela aberta e depois eu monto, tá? Não precisa, gente, nem... nem cola, não precisa, porque ela se auto-encaixa, tá? Eu vou depois mostrar uma pra vocês pronta. E vocês têm dois tamanhos de quadrado, dois tamanhos de retangular. Eu vou precisar de uma cartolina ou papel é com cores 21 cores, qualquer coisa que eu vou recortar. Vou precisar xerox de jornal, tá? Um prato. E nesse prato eu vou colocar as tintas acrílicas e colors que eu vou fazer a técnica aqui, tá? Vou precisar de guardanapo de papel para limpar a tampinha da minha da garrafa PET, uma garrafinha PET ou só a tampinha, tá? E tesoura para recortar esse material. Olha que trabalho lindo! Veja, olha essa sacola. Lindo! O que, que é isso? É tinta de tecido, tampinha de garrafa PET que eu fui batendo e depois que secou eu usei acrypuff aqui, esperei secar e coloquei calor para ela para ela pufar. Olha aqui, mesma coisa, ó. Olha que linda essa camiseta pro Dia das Mães. E é legal porque aqui a gente trabalha um conteúdo bem interessante de matemática, que é o eixo de simetria, tá vendo? Essa metade é totalmente igual a metade de lá para cá e a gente vai fazendo a técnica aqui. Bem fácil, vocês vão ver que fácil que é e que lindinho que fica esse trabalho aqui, tá bom? Então, esse é o material que a gente vai precisar. Olha, aqui eu estou colocando acrylic colors. Eu uso muito acrylic colors porque quando suja, eu levo de um lugar para o outro, é muito prático para limpar. É só passar uma buchinha com detergente neutro, depois passa um paninho úmido e o seu trabalho tá limpinho, né? Como eu uso muito, eu acabo, às vezes acaba sujando, todo mundo põe a mão, tá? Então, a gente faz dessa forma, tá? Então, olha aqui, ó. Eu coloquei aqui várias cores, tá? Deixa eu me preocupar agora com o nosso trabalho. Olha, eu tenho um quadrado, porque esse aqui vai ser encaixado, nós vamos fazer na parte côncava da ecotela, tá? Então, o que eu vou fazer? Olha, eu vou dobrar. Opa, sujei aqui. Vocês podem desenhar meio coração, meio qualquer coisa, tá? Eu vou fazer aqui, ó. Vou fazer uma borboleta, ó. Então, eu vou fazer aqui a asinha dela. Cabeça, as anteninhas da borboleta. E olha aqui, tá pronta a minha borboleta. Ai, caiu aqui em cima. Tá pronta a borboleta, tá? Então, eu vou fazer a borboleta e eu vou usar essa parte aqui primeiro, tá? Que é a parte que sobrou do meu trabalho. Então, eu coloco aqui em cima, ó, do jornal xerocado, e eu vou começar a fazer isso aqui, ó. Deixa eu fazer do outro lado, que acho que vai ficar melhor. Ó, eu venho aqui e
Daí eu limpo aqui, ó. E venho com outra cor, tá? O importante é não tirar do lugar, tá, gente? Ó, venho com outra cor. Aí eu venho aqui, aqui. Opa! Ó, a gente vai carimbando aqui. Carimbando e vou limpando quando eu quero mudar de cor. E assim eu vou fazendo até preencher tudo. Já já te mostro como ficou, tá? Veja, aqui está o meu trabalho todo carimbado. Olha que legal que fica. Agora a gente tira essa parte, né? Ó, essa daqui eu vou tirar. E olha aqui o resultado, ó. Aí depois eu vou recortar, colar aqui na Ecotel, tá? Eu vou fazer uma folha inteirinha dessa, porque depois eu vou fazer do outro lado. A Ecotel tem essa vantagem, você trabalha dos dois lados. Então eu vou usar depois dos dois lados, vou fazer. Então essa vai ser na parte côncava e essa daqui vai ser na parte convexa. Eu vou pintar, tá? E depois eu vou colar essa folha marmorizada aí, tá? Então, veja como ficou. Então, a gente vai esperar secar. Depois que secar, aí eu recorto, né? E faço o meu trabalho na Ecotela, tá? Enquanto isso, eu vou pintar minha Ecotela, né? Do outro lado aqui. Que eu quero minhas molduras pintadas. Então, olha só. Eu vou pintar aqui tudo de verde, como se fosse, a borboleta gosta muito de verde, né, de flores, de plantas, olha, então eu vou pintar tudo aqui de verde, tá? Eu já recortei as flores, tô colando aqui, né, fazendo o jardim onde a casa da borboleta, e aí você pode aproveitar para trabalhar com o seu aluno a cadeia alimentar, do que elas se alimentam, qual é o habitat da borboleta, a transformação dela de lagarta a borboleta. Então, dá para fazer muita coisa, né? Agora eu vou fazer aqui, olha, os cabinhos das minhas flores. Com cristal cola relevo prata. Eu poderia fazer verde e tal, mas eu adoro um brilho, então vou fazer aqui. Veja, um brilho, tá? Aqui está o resultado do jornal marmorizado com as tampinhas de garrafa, né? Da garrafinha PET. Então aqui, olha, eu fiz o jardim. E quem gosta de flores, as borboletas. Então aqui tá a borboleta, olha. Sobre o jornal, eu fiz aquele trabalho. Agora. Agora eu coloquei aqui a cristal cola, cola glitter e está finalizado. Espero que vocês tenham gostado e façam com seus alunos, com o material que vocês tiverem aí. Bem interessante a técnica, bem interessante o tema e boas aulas para vocês.